Simão pode estar morto a uma hora dessas. E só Deus sabe o quanto me fere o coração de mãe pensar nisso. Mas eu jamais permitirei que ele seja enterrado como um indigente. Guarde tuas lágrimas, senhora Dona Rita. Teu filho nunca fez por merecê-las. Quem não merecia ter chorado tanto ao longo da vida era eu, Domingos. Desde o dia em que aceitei o teu pedido de casamento, foram tantas lágrimas que sozinho eu poderia fundar um oceano. E todas as lágrimas que derrubei, meu amor, foram por ti, por amor incondicional, ao homem que me tomava por esposa. Que sempre te amou. Que sempre te respeitou. Por ti, abandonei meus pais. Deixei para trás a minha terra. Fundei uma nova família. Construí um novo mundo dentro das paredes da minha casa. E tudo em nome de um amor que havia entre nós e que mantinha a nossa família unida. Em instante algum, ao longo de todos estes anos, eu coloquei meu amor em dúvida. Devotei-me à minha família como se me dedicasse à mais santa das causas. É essa devoção à família que o senhor me está a dever. É uma dívida, senhor Domingos, que faço questão de cobrar. Achas mesmo que não tentei saber sobre Simão? A diferença está aí, Domingos. Apenas tentaste. Eu vou conseguir. Vou descobrir onde está o meu filho, custe o que custar. Corre, Ana, e vai-te aprontar. Precisamos sair, querida. A uma hora dessas, minha mãe? Não é sempre a senhora que diz que moças de família... Anda, Ana. O tempo voa. Se não tomamos uma providência, Simão vai morrer em qualquer canto como cão sem dono. Eu vou só apanhar meu velho. Não te demores, querida. Sentes-te bem? Precisas de um médico? Achas que ele poderia arranjar-me um remédio para o vazio que sinto aqui dentro? Acho que não. É horrível perder um filho assim, Estevão. Ai... Eu já imaginava como era a sensação de tê-lo nos braços, vê-lo crescer e sentir. Quando veio, mostrou-me as mãos vazias, as mãos como os meus dias, tão leves e banais. E pediu-me que lhe levasse o medo. Eu disse-lhe um segredo. Isso, homem! Ficaste maluco? Eu é mesmo falar contigo. Claro que ias. É verdade. Estou sem dinheiro agora, mas até o fim da semana eu arranjo algum e resolvemos tudo. Fim de semana? É o tempo que eu preciso. Tens até amanhã. Ou eu procuro o casal e digo quem me contratou. Se o marido não te matar, eu mato. Amanhã, à mesma hora. Thank you.
Quando eu digo para gastar o que for necessário, é exatamente o que eu estou a dizer. Confira todos os navios que partiram nos últimos dias para todos os destinos. Brasil, Caribe, Japão, África. Nada é improvável demais. É um homem perigoso. Ladino. Esperto. O senhor tem que encontrar Leopoldo de Saavedra. Vivo ou morto? O senhor espera que as estrelas atendam os seus desejos? Meus desejos acabam de ser atendidos, senhora. Aposto que tem essa frase pronta para qualquer mulher que passe. Assim até me ofende, senhora. Não sou homem de olhar para qualquer mulher. Ah, não? Só para as especiais. O que o senhor considera especial numa mulher? Mulheres especiais são raras, senhora. São aquelas que sabem esconder nos outros a chama do seu desejo. Mas deixam que passeie ao seu redor um pouco do seu calor. Bastante para que um homem com a capacidade de satisfazer tal desejo saiba percebê-lo. Não são muitos os homens que têm esse faro. Felizmente, são bem poucos. E eu me orgulho de ser um deles. Estou impressionado. A mocinha, com um dia de trabalho, mostrou-se a mais competente de todas as mulheres que já trabalharam aqui. Fico feliz que tenha gostado. Continue assim e teu emprego estará garantido, viu? Ai, seu Aníbal, é tudo que eu quero. Com licença. Tomara que desta vez o senhor Tadeu Dias não se engrace pro lado da minha empregada e faça a coitada fugir daqui assustada. Sabem como acabou a confusão na câmara? Soltaram o seu Tadeu e ele foi direto para casa. Estranho. O juiz do mundo soltar Tadeu Dias. Vai ver, a filha dele ficou mal mesmo. Né? Passei na casa de Tadeu, mas não vi ninguém que me pudesse dar notícia de Teresa. E o pior é que não consegui saber nada de Simão. E por falar de Simão... A mulher do juiz. Só sai de casa à noite, quando é a missa do galo. Elas estão indo pra igreja. Tá fazendo acordado? Vai dormir, Tabara, vai, vai. Mãe! Vai! Será que aconteceu mais alguma coisa, Dona Maria? Tomara que não. Tomara que não. Dona Rita, Ana, o que houve? Aconteceu alguma coisa? Aconteceu sim, Padre Bernardo. Sua bênção. Deus abençoe, minha filha. O que que... O juiz Domingos? Não, não, padre. Foi com meu irmão. Qual irmão, minha filha? Eu compreendo vossas angústias, minhas filhas, mas não há o que eu possa fazer. O senhor precisa ajudar-me a descobrir onde está o meu filho Simão, padre.
Eu tenho um pressentimento. Alguma coisa me diz muito forte que o meu filho está na casa de Tadeu Dias. O senhor precisa ir até lá, padre. A casa de Tadeu Dias? Só o senhor pode entrar naquele antro, padre, e descobrir o que se passa de verdade. Dona Rita precisa se acalmar e refletir melhor. Pense bem, não faz sentido nenhum seu filho estar escondido na casa do Tadeu Dias. Escondido não, padre. Preso. Quê? Preso? Sim. Não seria de admirar que aquele sujeito tenebroso tenha aprisionado o Simão. Talvez esteja mesmo a torturá-lo, padre. Calma, mamãe. Calma de que maneira, Ana? O meu filho pode estar à beira da morte e ninguém faz nada para impedir. Mas padre Bernardo vai nos ajudar. Não vai, padre? Claro, claro que vou. Claro, claro. Só preciso saber como. Vá à casa de Tadeu Dias e esclareça nossas dúvidas. A casa dos Dias? Deus me perdoe se é pecado o que vou dizer, padre. Mas o senhor me deve essa ajuda. Em todos os anos que o senhor está nesta vila, sempre contou com o meu apoio. Agora sou eu quem lhe peço. Sou eu quem lhe peço. Vá à casa de Tadeu Dias e descubra onde está o meu filho Simão. Por favor, padre. Até quando o Tadeu vai bater na senhora, mãe? Até gastar a mão, filho. Até a senhora não aguentar mais. Eu tô com medo. Onde a senhora vai? Eu vou lá na sala, ver se eles precisam de alguma coisa. Mas você fica aqui. Das duas, uma. Ou meu pai diminuiu as pancadas ou minha irmã já começa a perder a força. Como dizia Shakespeare, todo mundo é capaz de dominar a dor. Exceto aquele que a sente. Como é? Perdeste alguma coisa, Rosália? Não, senhor. Eu vim ver se vasmecês precisam de alguma coisa. Não queremos nada. Vai embora daqui, crioula. Vai. Não vem sujar o ar com a tua caatinga. Sim, senhor. Espera, Rosália. Eu acho que querias mesmo saber outra coisa, não é? Queres saber como está a tua dona, é isto? O senhor sabe? Eu não. O meu tio Tadeu não permite que homens subam até o quarto da filha donzela, mas és uma escrava? Não queres subir e descobrir como está minha querida prima? Eu? Subi sem o senhor Tadeu chamar? Deus o livre. Então não gostas tanto assim de Teresa? Claro que gosto. Assim é como se fosse uma fia para eu. Se gostasses, não te importarias em desafiar o meu tio, mas isto é mesmo da natureza dos escravos, não é? Não se apegam a ninguém, não se importam se são deste ou daquele dono. Tanto faz que sejam vendidos ou não. Deus me livre de ser vendida. Deus me livre. Então vai embora daqui, crioula do inferno. Vai embora. Assim eu não consigo ouvir os gritos de minha irmã. Vai embora. Agora basta. A minha noiva já sofreu castigo demais. A almofadinha estraga prazeres. Pede. Pede, infeliz. Implora! Pelo menos esboça um pedido de perdão para que eu esqueça o teu erro. Nunca. Que amor seria o meu se não resistisse ao sofrimento? Desgraçada! Hás de recobrar o juízo, nem que seja depois de morta. Basta! Basta, meu. O que fazes aqui, Baldassar? Esse assunto não te diz respeito. Engana-se, meu tio. A minha noiva já foi castigada o suficiente. Ainda não foi o suficiente. Enquanto ela insistir em fugir com aquele cão,
Não é Teresa quem fala, meu tio. São as suas feridas ainda abertas. Espera que cicatrizem e verás a sanidade voltar a esta mente conturbada. Está louca, isso sim. Persiste no erro, por mais que eu insista. É porque Teresa está sendo sincera, meu tio. Ela acredita mesmo que ama este Simão de Azevedo. E contra um amor que nasce verdadeiro, não há violência que o faça morrer. É preciso conhecer a origem do erro antes de combatê-lo. Filosofas demais para meu gosto. Eu serei mais direto, então. Não é apenas Teresa que está perturbada. O senhor também está à beira de perder a razão. Descanse, meu tio. Reflita. E só depois, se ainda julgar que é correto, só depois, volte a castigá-la. Teu primo foi a tua salvação. Desta vez eu vou deixar de viver. Não há razão para que se assuste comigo, Teresa. A pior já passou. E não está só. Estou ao teu lado para ajudar-te. Acabou tudo, meu pai? Ainda não. A essa hora, tua irmã poderia estar morta. Não fosse teu primo Baltazar. Primo. Meu pai, que me perdoe. Mas o senhor dá muita atenção a esse Janota. Ao contrário de ti. Baltazar Guimarães é um homem estudado, ele sabe o que fala. Entende de livros, mas não de honra. O erro de Teresa não se apaga com meia dúzia de frases bonitas, pai. Só sai com sangue. Isso sim é justiça. Tenho a justiça ao meu lado e perco a questão. Molière. Meu caro tio, desde que eu cheguei à vila de Resende, eu tenho dado incontáveis provas da eficácia dos meus conselhos. O senhor não concorda? Eu? Claro, claro. Tudo que foi feito, segundo minhas palavras, tem dado certo. Não é assim, primo? É. Pois então, eu peço que deixe em minhas mãos a resolução do caso de Teresa. Mas isso é um absurdo. Cala-te, Joaquim. Cala-te. Deixa teu primo falar. Qual é o teu plano, Baltazar? Eu peço apenas que me deixe conduzir esta questão e preparar a festa de casamento. Casamento? Meu caro tio, se confiar em mim, verá dentro de pouco tempo, com os seus próprios olhos, Teresa subir os degraus do altar para se casar comigo, de livre e espontânea vontade. Tenha certeza que não vos falta nada? Tenho sim, padre. É, só nos resta ir embora, então. Se nós não esmorecermos no caminho, ainda chegamos a Resende antes do nascer do dia. Pois então vamos. Meu filho. Fica com Deus, meu filho. Vá a senhora com ele, dona Antônia. Pedro, muita calma e juízo.
Filho, agora mais do que nunca, padre Diniz e tua mãe vão precisar de tua ajuda. Sim, senhora, dona Antônia. Toma cuidado. Deus estará conosco. Muito obrigado, padre. Muito obrigado. Boa viagem, Mateus. Deus. E agora, padre? Agora, meu filho, vais zelar pela segurança da tua mãe. Só estamos nós dois e ela nesta casa. O senhor acha mesmo que o barão... É uma questão de tempo. Por isso mesmo é fundamental que nos adiantemos. Eu vou agora mesmo cuidar de encontrar um lugar para a dona Ângela. E vou repetir uma frase que te cansaste de ouvir quando eras criança. Depois de eu sair, não abres aquela porta... Há nenhum estranho. Eu sei, padre. Hoje não abrirei nenhum conhecido. E então, meu tio, o que é que o senhor me responde? Não sei. Eu preciso pensar. A proposta é absurda, meu pai. Deixar a Tereza em suas mãos. Está surdo, Joaquim. Eu já disse que preciso pensar. Que visita mais fora de hora é essa? Tomara que não seja nenhuma patrulha do juiz. Rosália! Boa noite, senhores. Padre Bernardo? Mas que surpresa mais fora de hora é essa? Eu espero que o senhor me perdoe por ter vindo assim, sem avisar a esta hora. Mas o senhor se importaria de chamar a sua filha Tereza? Padre, não acha que é um pouco tarde para ir na casa dos outros? O que o senhor quer com a minha filha, padre? Que novidade é essa? Eu soube, e toda a cidade, que houve aqui algum incidente. Um bando tentou sequestrar minha irmã. E isso não tem nada a ver com ninguém, não é da conta de ninguém. Não, não, eu não vou perguntar nada. Não vim para isso. Por favor, senhor Tadeu. Me permita oferecer algum conforto à sua filha ou a quem precisar dos meus préstimos. Padre, o senhor poderia ter vindo num horário mais adequado. A Santa Madre Igreja... A Santa Madre Igreja só se preocupa com as contribuições dos homens de bem. De resto, é só enganar os tolos e matar o tempo. Eu pensei... Ninguém se mete com a vida da minha família, Padre Bernardo. Boa noite. Passar muito bem. Em nome de Deus, Padre Bernardo, perdoe o meu tio. Ele não sabe o que fala. Meu Deus! O que fizeram com a senhora? Ai, Rosália, dói tanto. O senhor Tadeu bateu você como se bate num cachorro. Cavalo, senhor. Não é só o corpo que dói. É por dentro. É vergonha, Rosália. Medo. Meu pai sempre me amou. E agora eu sinto que ele é capaz de me matar, Rosália. Ele me odeia. É o jeito do senhor Tadeu gostar, senhor. Ele acha que tá fazendo certo. E Simão, Rosália? O que aconteceu com ele? Ainda estará vivo? Onde, meu Deus, onde? Você precisa se aquietar. Eu vou preparar um unguento pro modo das feridas não ficar abertas. Rosália, descobre onde está Simão para mim. Só assim eu poderei decidir se continuarei a viver ou não. Como, senhora? Descobre.
Agora vá, antes que tu também sejas castigada. Eu peço perdão pelas palavras irrefletidas do meu tio, Padre Bernardo. São as palavras de um pai atingido no seu sentimento mais profundo. A minha família foi ultrajada, padre. Ultrajada! Toda a cidade sabe do tiro que atingiu a menina Teresa. Não se trata de um tiro, padre. O problema é com Teresa, sim, mas o tiro foi apenas a versão que espalhamos pela cidade para evitar que se aviltasse ainda mais a honra de uma menina de família. O que é que ele está falando aí? Ai, ai. Eu não sei se devo falar, Padre Bernardo. Trata-se de assuntos muito íntimos, muito dolorosos de nossa família. Meu tio, por favor, o senhor permite que eu conte toda a verdade ao padre? Pois muito bem, Padre Bernardo. A verdade é que a casa de Tadeu Dias foi covardemente atacada por Simão de Azevedo e seu bando. Bando? Ora, Simão nunca teve bando. Uns facínoras, padre. Uns acelerados, com sede de sangue e a cor da morte nos olhos. Pelo amor de Deus, não faz sentido nenhum o que você está dizendo. Simão Azevedo sempre teve tudo na vida. Jamais precisaria assaltar casas alheias. Antes fosse apenas o ouro que atraísse Simão, padre. Mas o que queria ele, então? Ele não. Eles. Simão de Azevedo não estava só. Eu faço questão de frisar. Ele queria atingir o meu tio no ponto mais frágil, no ponto mais sensível de sua alma. Simão queria Teresa. Ele iria raptar a menina? Antes tivesse vindo assassiná-la, padre. Porque o que Simão de Azevedo e seu bando fizeram com a minha... Desculpe. O que Simão de Azevedo fez com a minha prima não consta nem no compêndio dos piores crimes da história. Teresa, minha prima, uma flor inocente, uma alma cristã como o senhor mesmo conhecia, foi barbaramente violentada por Simão de Azevedo e seus asseclas. Não admito que minha mulher e minha filha saiam à rua a uma hora dessas. Senhor meu marido, faça de conta que estamos no meio de uma guerra. Nessas circunstâncias, a etiqueta e os costumes passam a viver numa espécie de suspensão. Não há guerra que justifique a tua atitude. Uma mãe desesperada é capaz de tudo, Domingos. Onde foram? Fomos à igreja, meu pai. Pedi conselhos a Padre Bernardo. Com sua licença. O que queres dizer quando afirmas que todos abusaram da tua prima? Eu peço perdão, meu tio, por reavivar momentos tão nauseantes. Por favor, padre. Simão de Azevedo e seus comparsas usaram a minha prima como animais, como não se trata nem mesmo a pior das rameiras. E cada homem que se deitava sobre ela ainda fazia questão de espancá-la. Ela está com o corpo coberto de feridas.
A pobre moça. Realmente, é muito difícil crer no que tu estás me contando. Pois muito bem, Padre Bernardo. Vá e vede com vossos próprios olhos. O quarto de Teresa fica no topo dessa escada, no final do corredor. Um momento, Padre Bernardo. Eu peço licença para ir na frente e preparar o espírito da minha prima. Ela não quer conversar com ninguém. Evita todo mundo. Nem mesmo o pai pode conversar com ela. Ela age como se a culpa fosse dela. Pobre flor ultrajada. Eu volto o mais rápido possível. Então o senhor acha mesmo possível instalar a dona Ângela aqui? Claro que sim, meu filho. Mas precisamos agir rapidamente e com a maior discrição. Quanto menos gente souber que a dona Ângela vai estar aqui, melhor. Mas não é a mãe que me preocupa, é o filho. Como assim? Estava tão preocupado em achar uma saída para a dona Ângela que esquecesse do Pedro. Este menino corre perigo agora que o Barão de Barbacena sabe da sua existência. Tens razão. Ainda não tinha pensado bem nisso. O que achas que eu devo fazer, Frei Adriano? Mandá-lo para bem longe daqui, o mais longe possível. De preferência, para fora do Brasil.
A nossa história ainda não acabou, Leopoldo. Ainda não acabou. Eu juro que vou vingar-me de tudo. Tu vais pagar pela morte do meu irmão. E não vai ser apenas com a vida. Ah, penso, lembro, relembro. Estava a recordar umas certas curvas. Não vais dizer que ainda pensas naquela ensandecida. A duquesa era uma desequilibrada. Isso nos salões é um problema, mas na cama passa a ser uma virtude. Ainda bem que de pontaria ela era péssima. Se tivesse acertado o teu coração com aquela faca... A falta de pontaria era mal de família. Sorte minha. Agora é pensar no futuro. É. E nas mulheres que vais encontrar no Brasil? Eu não quero encontrar mulheres, Samuel. Eu quero encontrar a mulher. Aquela que será a senhora do meu corpo e do que restou da minha alma depois de tantas peripécias. Está na hora de aquietar-me e começar a criação de uma nova geração de piratas. Hã? Digo, uma nova geração de banqueiros. Brincas muito, mas sei que essa volta tem pra ti também um gosto especial. Saí do Brasil sem saber se voltaria um dia. Havia ganho uma pequena fortuna e resolvi aventurar-me pelo mundo sem falar nada além de português, romania e língua das facas. Tiveste a sorte de encontrar um ofício para o qual tinha todas as qualidades. Ser pirata foi fácil, difícil foi virar corsário. Ter que lidar com gente graúda, ministros, reis. Estes são mais perigosos do que tubarões e filibusteiros. Mas, como disseste bem, tive sorte. Inclusive de encontrar-te, meu bom amigo. Sem ti, ainda seria um ex-cigano tentando entrar para a sociedade lisboeta. E eu, apenas um jovem judeu, com medo de voltar para a terra onde cresceu. Eu cigano, tu judeu. Nem por isso somos menos filhos desta terra. Temos tanto direito a ela quanto os portugueses, os índios, os negros. Com a sorte de não sermos escravos e termos uma grande tradição cultural. Não te enganes. Convivi com os índios e sei que eles têm uma cultura muito sofisticada. Desculpe. Eu, judeu, um preconceito contra a cultura dos índios. Mais ou menos como os cristãos têm em relação à minha. Aliás, ainda não consegui digerir essa história de mudar de nome. Não é privilégio dos piratas terem que fazer esse tipo de coisa. De qualquer maneira, só volto ao sobrenome de meu pai, Adams. Quando pisar no Rio de Janeiro, volto a ter o mesmo sobrenome que tinha lá. Adams. E para todos os efeitos, sou inglês. Mas as perseguições aos judeus já pararam, não foi? Pararam. Mas daí a ser aceito em sociedade faz uma diferença. Já sabe, sou Samuel Adams. Judeu? Imagine. Cristão. Cristãozíssimo. Filho de inglês com Flamengo. Qualquer maneira, e acabo com um sentido. Mas é tão consoladora a vaga e triste canção que a minha alma já não chora, nem eu tenho coração. Sou uma emoção estrangeira. Com licença, querida prima. Eu vim ver se te encontras melhor. Estaria melhor morta. Não digas assim. Uma morta realmente descansa, mas... não tem como fugir e encontrar o homem que ama. Ou será que já perdestes a vontade de reencontrar Simão? Mentes. Tentas enganar-me. Estás ao lado de meu pai e meu irmão, contra mim. Calma, prima.
e aprende a enxergar de onde vem a ajuda. Eu estou do teu lado. A ajuda chegou um pouco tarde. Até o fim da noite, meu pai há de matar-me de tanta surra. Escuta-me, prima. Esquece teu pai, teu irmão e pensa em Simão. Eu acabo de tomar uma decisão muito importante. Eu vou ajudar-te a fugir com Simão de Azevedo. Basta apenas que faças exatamente o que eu te mandar, sem discutir.